tá rabudoso, tá limpinho, organizado, cheiroso. Pra você, pra você. Minha querida amiga Luciana Andréia, como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem, mas é a primeira vez. É? Que eu uso esse aplicativo interessante. Ah, você tá usando também o StreamYard? Não, foi você que mandou pra mim. Aí eu fiquei apertando. Aqui eu não sabia como é que fazia, não. Quando alguém te enviar o convite, é só você clicar no convite que já entra aqui direto. Tá bonita, tô gostando de ver. Esse batom é roxo. Mas aí, Luciana, como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Um salve aí para todos os seguidores da sua programação, Dom Chico. Chico Melo para alguns, Dom Chico para mim. Facebook, a culpa desse negócio desse Chico Melo aí é do Facebook, porque o meu primeiro Facebook era o meu nome, o nome artístico, no qual eu sou registrado, Dom Chico. Aí, quando eu voltei lá para pegar o Dom Chico, eles não permitiram. Aí me deram essa opção de Chico Melo. Já caguetou o meu sobrenome. Eu não gostei muito, não, mas enfim. É o que tá. Mas me fala uma coisa, como é que tá o teu site aí? Eu tenho acompanhado o teu trabalho, tenho visto que você tem feito várias lives, né? Tem trago, inclusive no sábado era uma rainha de bateria, se eu não estiver enganado. Vi você também fazendo com uma cantora de São Paulo. Isso é muito legal, esse momento de pandemia, lamentavelmente, por um lado, deixa a gente isolado, né? Dentro de casa, desse isolamento social, obriga, nos limita a deixar de fazer algumas coisas, entretanto, abre a possibilidade de outras. E é o que aconteceu. Todo mundo agora está fazendo live. Eu espero que, mesmo depois da pandemia, a rapaziada continue fazendo. E eu, você e outros amigos que têm esse trabalho direcionado a essa cultura, ao samba, nós também não estamos perdendo a oportunidade. E eu tenho visto que você está fazendo um trabalho da melhor qualidade. Quero te parabenizar por isso. Quem são as próximas atrações da sua live? Como é que está o... Aqui, o Ronaldo fala assim: bem preparada que hoje eu estou de sangue quente. Pô, meu irmão, se ele passa... Ô, Luciana, de sangue frio não vai resolver nada. Aí, ó. Aí. Pô, de sangue frio não vai fazer nada. Mas aí, Lu, fala pra mim, como é que tá o site, como é que tá o trabalho, quem são as próximas atrações? Então, o Empodera Samba, eu tô tentando aqui me enquadrar aqui, não sei se tá vendo, toda hora eu tô mexendo. Mas não tem problema, não. O Empodera Samba... agora, por conta da demanda, estamos duas vezes na semana com a live. Quarta-feira, com o povo do carnaval, e sábado, com o povo do samba. Então, qual é o diferencial? Na quarta-feira, são direto só a galera contando sua trajetória no universo carnavalesco, sem música, sem nada. Aos sábados, todos os convidados dos sábados, que a maioria está sendo convidadas, mulheres, cantoras, então elas contam a sua trajetória, além de encantar a live, elas cantam também. Legal. Suas músicas autorais ou não autorais, mas sempre contando sua trajetória. E falando do Ronaldo... Ronaldo chegou a 10 mil inscritos no Instagram. Maravilha. A sua última live, e primeira, única e primeira, que ele teve nesse isolamento social, e fora do isolamento, que o Ronaldo nunca tinha feito uma live, já passou de 2 mil visualizações no Facebook. Maravilha. E eu, como assessora dele, estou muito feliz por isso. Ele está com alguns projetos aí para depois do isolamento. Está recebendo convites de algumas escolas de samba. A gente está analisando. E o Empodera Samba está aí em algumas campanhas sobre isolamento social. Fui convidada para gravar um vídeo do Ritmo Feminino, a bateria Ritmo Feminino, sobre essa questão do Covid-19, o projeto Movimenta Caxias, que também faz parte de um movimento de favelas de Duque de Caxias, que estão recolhendo doações para poder fazer cestas básicas
para distribuir para as famílias carentes.